Uma manobra em alta velocidade chamou a atenção de militares durante um patrulhamento no bairro Turmalina, em Governador Valadares. O condutor foi abordado e com ele tudo certo, né? Ao olhar no banco do carro, os militares encontraram munições calibre 38. Uma outra pessoa foi presa. O tenente Alisson Siqueira participou da ocorrência. Tava tudo certo com o rapaz, mas o que que tinha a ver o armamento? E vamos ouvir ele falar aí. As guarnições tático móvel se encontravam em patrulhamento ali na região do bairro Turmalina, quando avistamos aí um ocupante de um veículo em atitude suspeita. Nós nos dirigimos ao local lá e procedemos à abordagem, e um dos indivíduos já havia desembarcado do veículo e homiciado no imóvel próximo. Durante diligências lá, a gente encontrou no local aí um revólver calibre 38, aí, municiado com 6 cartuchos intactos. No veículo em que os indivíduos se encontravam, também foi localizada uma sacola contendo aí 32 munições aí do mesmo calibre. O indivíduo que estava na posse do armamento, é um indivíduo que atualmente cumpre pena por homicídio aí na penitenciária da PACA, e encontra-se em gozo aí do benefício de saída temporária. Ele havia saído aí no dia 14 de novembro e tinha retorno previsto aí para o dia 20 de novembro. Ele alegou que estava de posse do armamento, tendo em vista aí os inúmeros conflitos que ele tem ali na região, e seria para se defender aí dos desafetos. Infrator contumaz aí, que cumpre pena atualmente, inclusive, aí pelo crime de homicídio, e que provavelmente seria vítima, né, ou autor em potencial do crime de homicídio. Aí, tá dado o recado, vai responder agora, né?